Edson Luiz, um estudante. A primeira vítima, estudante. No dia 1 de abril de 1964, militares e civis instalaram em nosso país uma ditadura militar. A partir daquele momento, sangue, tristeza, sofrimento, prisões, angústias. O país se transformou numa verdadeira cadeia, num subterrâneo, num porão sem fundo. Só ai caminho ao caminhar, só ai caminho ao caminhar. Caminhemos, irmãos, caminhemos, companheiros, caminhemos, caminhemos pela memória, pela justiça e pela verdade. Caminhemos, irmãos. Queimaram livros. Quando se queimam livros, o próximo passo é queimar homens. E é o que foi feito. Em 1941, Carlos Drummond de Andrade escreveu um poema durante a ditadura Vargas que dizia mais ou menos o seguinte: preso
pela minha classe algumas roupas, vou de branco pela rua cinzenta. Melancolias, mercadorias espreitam-me, devo seguir até o enjoo, posso sem armas revoltar-me. Memória! Verdade! Poesia! Justiça! Nós devemos sim lembrar da ditadura, não apenas o dia 1º de abril, mas todos os dias, e relembrar esse triste acontecimento na nossa história, para que nunca mais aconteça. Os militares da burguesia brasileira, da elite brasileira, os americanos enviaram uma frota de navio aqui para o país para apoiar o golpe. E a luta deles continua, como vemos nos dias de hoje, na Venezuela, na Ucrânia. Portanto, é importante saber que a história do país está intrinsecamente ligada pela liberdade dos povos. E nós temos que, de uma vez por todas, combater essas intervenções americanas, não só em nosso país, como na América Latina, como na Europa e como na Ásia. Para a população que está passando em Florianópolis, para explicar para todo trabalhador e trabalhadora que está aqui no centro da cidade, que o golpe acontecido no dia 1º de abril de 1964 não acabou. Não acabou e está vivo até hoje na repressão aos movimentos sociais. Nós, estudantes da Universidade Federal de Santa Catarina, no dia 25 agora, sofremos dentro da nossa universidade repressão. Repressão dessa polícia que segue sendo a mesma polícia do golpe militar. A gente também está aqui para deixar bem claro uma verdade muito dura. A verdade dura é que a Rede Globo apoiou a ditadura. Diretório acadêmico 8 de maio da FAED, que na época da ditadura localizava-se aqui, local de foco, de resistência, onde tivemos professores desaparecidos, alunos que deixaram de estudar para enfrentar essa ditadura, que então utilizou também deste prédio como sede da Cenimar. Nesse prédio funcionou o 5º Distrito Naval. Celso, vem aqui comigo. Na esquina, lá? Lá na esquina, lá na esquina. O 5º Distrito Naval era da Marinha Brasileira, que tinha como o serviço secreto mais terrível do Brasil, que era o Cenimar. Todas as informações, toda a segurança do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul vinham aqui para o prédio do Cenimar e do 5º Distrito Naval. Quem era do Exército, o pessoal, as informações do Exército, do SNI, iam para o Paraná. Do 5º Distrito Naval vinham para Florianópolis. Então, esse é um prédio significativo em relação à ditadura militar. Os dossiês de uma grande parte do pessoal que está aqui hoje estava aí, feito pelo Cenimar. O corpo trepida em cima do pau de arara, jorrando sangue. O sargento, aquele que gira um dínamo, ri. A nossa geração foi década de 80 a esses grandes lutadores que tombaram. Essa gente de luta, essa gente de poesia que ousou ir pra rua, que teve seus livros queimados em praça pública, que teve que abandonar a universidade, que teve que abandonar os bancos escolares, que foi exilada do seu próprio país. Em 79, os estudantes Diretório Central dos Estudantes da Universidade Federal de Santa Catarina, junto com a população, estiveram repudiando a comitiva presidencial, no qual o governador, na época, Conder Bornhaus, de lá daquela janela, proferiu impropérios.
ocupação. Durante o período da ditadura militar, sobretudo onde ocorreram as grandes obras, sejam elas de construção de estradas, sejam elas de construção de barragem para fornecimento da energia. E aqui no estado de Santa Catarina, muitos indígenas também foram mandados para o presídio Guarani, chamado de Fazenda Guarani, e recentemente descoberto com documentos que estavam sumidos. Onde está Milton Fernando Cunha Gráfico? Onde está Higino João Pio, prefeito de Balneário Camboriú? Somos nós! Onde está João Batista Rita, estudante? Somos todos nós! E nós somos que sem saber morrem nas guerras. América Latina, Latinoamérica, amor América, de sangue e suor. Amém.